Sim, espectadores, uma forte discussão motivada pela disputa de mais macho do sertão. Sua presença de marmota, de japonês? É chinês, mãe. Shaolin. Chinês? Parecia favas contadas, um campeão já consagrado. Mas vindo do Quixadá, surgiu um cabra invocado. Começa agora mais um Cine Vitor, a gente vai falar do Shaolin do Sertão, que é a mesma turma aí do Cine Hollywood, que é um filme muito divertido. É, vocês dois estão no Cine Hollywood e estão agora no Shaolin do Sertão. Como é que foi? Assim, acho que os dois têm essa coisa do... Tem uma certa homenagem ao cinema, o primeiro principalmente, o Cine Hollywood. E esse tem essa coisa dessas artes marciais, das lutas. Como é que foi pra vocês entrar nesse meio, já que ele é o seu mentor e você tem que lutar com ele, vocês estão treinando juntos? Como é que foi esse entrosamento de vocês no set? E contar também desse calor que vocês passaram nos bastidores, enfim. Primeiro discípulo. Vamos lá. Assim como é que é? Assim é com... Sem confiança. Assim é com... Com confiança. Com confiança. Então vamos lá, com confiança para o Cine Vitor. Bom, na verdade, foi muito bacana, porque trabalhar com o Falcão, você já está se divertindo o tempo todo, né? Mas, trabalho muito sério. Então, a gente passou muito tempo ensaiando. Eu dei muitos filmes para o Falcão assistir, né? As dicas, assista filme tal e tal. Porque você é um chinês fajuta, mas você tem que passar um mínimo de verdade para o Aloysio, que é um cara inocente, né? É um cara que acredita em tudo. E essa convivência, depois a gente saiu bastante, ele fazia um gesto, não, cara, faz assim, faz não sei o que mais. Diz aí, Falcão, né? Isso aí foi... Teve todo um laboratório, um trabalho, né? Inclusive, algumas cenas nós chegamos até a coreografar também. Cena isso. Curtinha, né? De uma certa... Aquelas... Não vou nem dizer, não. É spoiler. De movimentação de câmera e tal, é. Aí, pra mim, foi mais difícil porque eu não tinha esse traquejo da luta que ele já tem, né? Ele e o Fábio Goulart e o próprio Halder, que são um cara mestre na luta, ele já tinha um certo traquejo. Aí foi bom eu ter esse laboratório com eles, que aí sim, eu peguei e depois fui construir o personagem devagarzinho para que fosse um chinês que não é chinês, mas também não é cearense, nem é misturado, e é paraguaio, é tudo quanto é. E era bom que já era um laboratório, né, na hora ali, né? Fazia com ele, vocês dois já iam treinando juntos. Como é que é pra você ter uma carreira de cantor e agora também tá, já fez algumas participações em alguns filmes, inclusive no Cine Hollywood, seu papel é menor e nesse é um papel super importante. Como é que você se vê trabalhando no cinema com feras, assim, com pessoas tão experientes também na sétima arte? Ah, isso para mim é muito importante. Eu acho, inclusive, que é um divisor na minha carreira, porque o pessoal acostumado a me ver como cantor, meio humorista, meio moleque, agora vai ver o Falcão ator, que no Cine Hollywood ainda não era. No Cine Hollywood eu fiz aquela pontinha ali que era o cego, que na verdade não estava nem vendo nada, mas agora não. Agora o Yu Shon, o chinês, esse tem chance, inclusive, de quem sabe a gente não estrelar grandes produções de Hollywood e tudo, né? É o segundo Frank Sinatra aqui, rapaz. Como é que é a história? Que ele é o Johnny Depp do... Tim Burton e você é o DiCaprio. O DiCaprio do Scorsese. É porque o pessoal quer falar, porque trabalha sempre com esse diretor. Todo diretor tem os seus atores, né? Prediletos. É isso aí. E o pior é que tanto o Harder como o Edmilson dizem que eu sou o verdadeiro Frank Sinatra, porque é cantor e é ator e é bonito. Né? Agora daqui a pouco é que nem o Bob Dylan ganha prêmio, Nobel, ganha Oscar, Globo de Ouro. É o artista completo, né? É isso aí. E como é que é pra vocês sair de um filme que a comédia tá presente nos dois filmes? Eu não tô comparando os dois, né? Porque o Cine Hollywood eu acho muito divertido e esse também é muito legal. É, apesar de ter coisas muito parecidas, mas é uma história completamente diferente. Então como é que é pra vocês entrar nesse projeto novo com uma equipe, digamos, parecida, com umas ideias parecidas, mas é outra ideia. Então como é que foi receber esse roteiro? Como é que foi ter essa ideia e participar e depois criar um personagem? Essa coisa, essa transformação antes do filme. Eu vou começar por outra coisa, mas vou responder a tua pergunta. Pode ir. Porque eu também já me enrolei aqui. Digamos que você vê um filme de faroeste. Né? Todos os filmes de faroeste ele tem o mesmo plot, a mesma coisa. Praticamente aquela mesma linguagem, que vai ter o mocinho, vai ter o vilão. Quem saca o revólver mais rápido, vai, tira e tal, não sei o que, e morre até acabou. Todo mundo já sabe. E eu vi agora os Sete Homens e um Destino, achei maravilhoso. Que já era um remake de um filme americano e dos Sete Samurais japonês. Uhum. Mas chega com a linguagem e com uma abordagem diferente. Então, voltando agora à tua pergunta, o Cine Hollywood e o Shaolin do Sertão, eles se comunicam, logicamente, porque ninguém está inventando a roda. Mas ele vem
com um ar novo que traz um outro universo, que não é o universo do cinema nem da família, que é do Francis Gleison, mas sim agora da luta marcial, dessa inocência, né, que o protagonista, o Aloysio, passa, do visual da câmera mais aberta, que mostra um sertão diferente, não só de seca, mas sim com um visual muito bonito, mostrando isso para o mundo todo. Claro que vai ter algumas palavras, algumas piadas, algumas coisinhas que você tá lá, porque é aquele universo, é aquilo que a gente vive todo dia, esse negócio de falar aí dentro, não sei, é como se fosse o meu aqui no Rio ou em São Paulo, né? Ou como se fosse um vice do Pernambuco. Todo mundo fala isso. Só hoje eu já falei 25 aí dentro. Então, é normal pra gente. Então você tem que colocar isso, porque quando o povo vai ver, eles vão se identificar. E tem uma... Como é que foi agora? O filme já estreou no Ceará, não está estreando agora aqui no resto do Brasil. E vocês bateram o inferno do Tom Hanks. Como é que é estar na frente do Tom Hanks? Porque, olha, isso é difícil hoje em dia, né? Apesar de o nosso cinema ser muito bom, não é nem pela qualidade, né? É por questão de sala, distribuição dos filmes. Isso. Como é que é estar na frente do Tom Hanks? Dá um gostinho a mais, né? É bom, e já sabendo que Tom Hanks já está sabendo. Já está sabendo. O rosto está se tremendo todo lá. Mas eu tenho que agradecer ao povo do Ceará por vestir a camisa, né? De uma coisa que é nossa, que está de lá. E acho que o povo do Nordeste todo, do Brasil, também vai se identificar muito com esse cinema feito com a verdade, que é nossa aqui do Brasil. E não só consumir as coisas de lá, as coisas que vêm de lá, que é big blockbusters. Coisa do Nordeste, coisa nossa, coisa do Brasil. Acho que isso é o diferencial. Eu acho até que, puxando um pouco a brasa para a minha sardinha, é uma coisa que aconteceu mais ou menos com a minha carreira, né? Eu comecei fazer essa onda, que era uma coisa assim, genuinamente cearense, e o Brasil todo gostou e abraçou, e a gente saiu com essa linguagem lá do Ceará, agora a gente está saindo com a linguagem cinematográfica também do Ceará e do Nordeste para o Brasil todo. Eu acho que o Tom Hanks no próximo pode participar, né? Então, para não concorrer, ele que participe de um... Pois é, pode ser. Ele se quiser que venha para cá. Exatamente, na Piscina Hollywood 2, né? É isso aí. Então, muito obrigado, parabéns, o filme está muito legal, vocês estão ótimos no filme. Então, convida aí o pessoal do Cine Vitor para assistir o Shaolin do Sertão. Pegada aqui, acompanhe o Cine Vitor, não deixe de ver, vá lá ver o Shaolin do Sertão em todos os cinemas. Ah, mas a gente tá sem dinheiro, dá teu jeito. Compra o teu ingresso, vai no feriado, que é mais barato, ou na quarta-feira, mas vá, você não vai se arrepender, Shaolin do Sertão, não é não, Fatão? É isso aí, deixa um pouquinho o Cine Vitor, depois você volta para assistir o Cine Vitor, mas vá ver o Cine Hollywood. Qualquer coisa, bota no cartão do Vitor. É isso aí. Valeu. O circo já está armado. É Tabef e Sabacu. E o Shaolin do Sertão encontra o seu mestre do Kung Fu. A pedra trinca, o ferro amassa. E homem que é homem, tem que quebrar a cabaça. Machado de Assis. Cabra de sangue no olho. Mas ele não irá sozinho. Ajudado por Piolho, Jesus dirá o caminho. Tem aquele copo para assombrar uma casa de 4 quartos, hein? Cine Vitor de volta para falar do Shaolin do Sertão, agora com Marcos Velha, com Halder Gomes, que é o diretor do Cine Hollywood, que é um filme super divertido, que eu adorei, daí revi agora há pouco tempo, sabendo que ia ver o Shaolin. E tem uma coisa parecida, eu acho que os dois, até falei em outra entrevista, os dois têm essa coisa do cinema, dessa homenagem ao cinema. Quero saber primeiro de você como é que foi... Chega. A gente já tem mais ou menos uma prévia do Shaolin no Cine Hollywood. A gente vê umas coisas, né, esse universo das lutas. Então, como é que foi essa ideia? Veio antes do cine, veio depois? Como é que chegou a ideia do Shaolin do Sertão? Então, o Shaolin do Sertão é um filme que vem antes do próprio Cine Hollywood como vontade de fazê-lo, né? Tava lá, pronto, trabalhando nessa ideia, mas era um filme mais complexo, era um filme que seria mais caro, um filme que exigiria de mim mais maturidade como diretor para fazer. E aí o Cine Hollywood foi o grande propulsor desse filme, porque depois do sucesso dele, vem sempre aquela pergunta do mercado, okay, qual é o próximo filme, né? E o Shaolin Sertão saiu da gaveta assim, nossa, que felicidade do mundo, vou poder fazer esse filme. E são filmes complementares, involuntariamente são filmes complementares. O Cine Hollywood, ele acontece ali em meados da década de 70, e o Shaolin Sertão, 1982 especificamente. Então o Aloysio Lee, ele poderia muito bem ter sido um doidinho aficionado que assistiu os filmes no cinema do Francis Gleitson e depois virou um Aloysio Lee da vida, né? É um sequelado do cinema do Francis Gleitson, digamos assim. Ele pode ser uma daquelas crianças, né, que estavam no cinema assistindo. Exatamente, né? Aquela influência poderia ter gerado um Aloysio Lee da vida. E como é que você chegou no Marcos? Porque você falou na coletiva que você era o vilãozinho. E eu gostei porque eu pensei nessa palavra. Porque o Marcos Velho não é o vilão, ele é um vilãozinho. Eu falei, ele falou, então tá. É isso mesmo, né? Porque é o cara que é o que namora a menina e vê que o protagonista tem uma queda também pela menina. Como é que você chegou na construção desse personagem, de fazer esse,
Esse Agroboy, não é? Esse Agroboy. É um nome dado pelo Raul, que eu achei ótimo, né? Esse playboy do sertão. Eu acho que pra chegar nesse personagem, primeiro, lendo o roteiro, eu entendi que aquilo era uma comédia que não tem essa vilania. Mesmo os vilões, né? O Tora Pleura, o Armandinho, ninguém tem uma vilania de filme de maldade, pelo contrário. Então, até os vilões também são cômicos. É. Até os vilões são patéticos. Então, eu acho que o comportamento do Armandinho é um pouco isso. O cara que tem um carro, se acha o bambambam, metido a besta, ele trata a Nésia como propriedade, e aí ele acaba caindo do cavalo, literalmente, ali, porque ele não dá conta da Nésia, não dá conta dessa disputa com o Aloysio. Ele diz que briga e não briga. Até então, ele não bateu em ninguém. Tem até uma cena, né, que... Enfim, não vamos contar, mas tem esse momento de... Tem esse momento, que ele é meio covarde. Então, assim, eu acho que muita gente vai se identificar. Todo mundo deve ter um Armandinho aí no círculo de amigos. Opa! Né? Todo mundo tem um Armandinho por perto, um vizinho Armandinho, ou um Armandinho no trabalho. Mas foi um personagem divertido de fazer, porque ele não é mocinho, mas ele também não é um grande vilão. Ele é um vilãozinho, assim, divertido, carismático. Exatamente, é um vilãozinho carismático, é verdade. Mas temos vários aí. E o nome também é muito bom, né? Armandinho é o nome, eu acho que... Se ele fosse um vilão, seria Armandão. Exatamente. Ou Armando. Mas é Armandinho, ele não tem muito perigo. E como é que você chegou no nome do Marcos Veras pra fazer esse cara? Que o Marcos não tem esse sotaque que tem no filme, né? Um ator que, sei lá, você podia pegar um ator que já fale assim, dessa maneira, tipo no Cine Hollywood. Como é que foi a escolha do Marcos? Rapaz, foi engraçado. A gente tava gravando o Serginho Grossman, eu tava lançando o Cine Hollywood, e aí a gente tava no mesmo programa e o Marcos falou: rapaz, eu sou cearense, meus pais são não sei de onde. Oxe! E aí ficou aquele negócio na cabeça. Quando eu comecei a trabalhar o Shaolin do Sertão, e aí eu pensei no nome do Marcos, ixi, mas ele tá gravando, ele tá no programa da Fátima Bernardes. Todo dia. Aí eu já pensei, não, é impossível, não vai rolar, porque ninguém consegue alinhar a agenda desse jeito. E aí pensei em outros nomes, até que um dia o Haroldo Guimarães, que faz o Jesus no filme, falou: macho, ele não tá mais no programa, não. Ele saiu, eu tava indo pra correr, era uma voadora nele e tal. Eu disse: é sério, macho? Liga a televisão, dá um play lá pra ele, não tava mais, não. Gente, pra onde não tá mais, não. Aí foi quando eu te liguei, e aí deu certo. Aí bateu certinho, data e tudo. Tinha acabado de sair praticamente, quando você me ligou. Foi... E aí já topou na hora. Não, e foi legal, hora. Porque o tempo disso foi interessante. Como eu demoro muito para tomar uma decisão de quem vai ser meu ator, porque eu fico matutando muito tempo, foi legal esse tempo que eu fiquei segurando alguns personagens até, e que coincidiu com a época que ele saiu da Fátima. E aí deu certíssimo. Eu acho que eu não consigo imaginar mais ninguém fazendo aí, que não ele fazendo o Armandinho. Quando é pra acontecer, né, não tem, não dá pra fugir. E cinema tem muito disso, cara. Impressionante como tem isso. Por exemplo, a Bruna Ramu também estava na mesma situação. A Bruna surgiu no momento que eu já tinha uma atriz que já estava definida e por um motivo de agenda que descontrolou tudo, não foi mais possível fazer. E aí eu procurando na internet alguém que tivesse uma cara de Anésia Shirley. E aí, quando eu cliquei, eu vi o retrato da Bruna. Eu nem conhecia, assim, porque eu não assisto muita televisão e tudo. E aí, rapaz, é ela. Pronto, e deu certo, assim. É muito, muito doido. E o que a gente... Uma coisa que eu percebo, tanto no Cine Hollywood quanto no Shaolin, tem esse seu amor pelo cinema. Eu quero saber qual é a sua influência nesses filmes. Como é que, o que vem, assim, lógico, da sua cabeça vem toda a ideia, a criação, enfim, da direção, mas... eu acho que eu sinto essa sua paixão, essa sua vontade de levar o cinema, porque não tem como não lembrar Cine Hollywood, pensar no Cinema Paradiso e nesse, todos esses outros filmes que tem de referência de lutas, né? Então, o que tem, assim, de seu? Tudo é seu aí, das suas referências da vida, de você crescer no cinema e de imaginar fazer um filme assim, de luta no Brasil? Pois é, acho que a gente... nós somos um somatório de influências ao longo da vida, né? Então eu assisto tudo, eu sou muito observador, gosto de vivenciar muito cada momento e acabo absorvendo muita coisa, que eu sei que aquilo ali um dia vai virar cinema. Então o Shaolin do Sertão, ele é uma soma de tanta coisa, da minha influência, da paixão pela pintura, desde o estudo das cores, né? A molecagem da seriosidade, esse universo do humor particular próprio da luta, as referências de filmes que foram marcantes para mim, que estão lá pontuados em pequenas sequências, mas estão lá.
Cara, é um caldeirão de tanta coisa. E acima de tudo, isso tudo projetado em personagens, que muitos desses personagens são figuras que eu conheci, que eu convivi, e coisas que estão nesses personagens são situações que eu também presenciei em amigos próximos ou pessoas que da família ou gente que eu conheci ao longo da vida. É uma mistura doida pra dar um negócio daquele ali. Olha, preciso encerrar, mas só mais uma pergunta pro Marcos. O que era mais difícil? Enfrentar o calor de 40 graus ou ter que fazer esse sotaque aí que você, por mais que já tenha acostumado com familiares, mas o que era mais difícil aí? Ah, eu acho que o calor, cara. Porque o sotaque, o calor podia não deixar a gente fazer o sotaque de tanto calor. Mas eu acho que o sotaque é uma coisa mais próxima de mim e tal, e trabalhando ali ficou mais fácil, e a convivência com as pessoas da equipe também, mas o calor realmente, mesmo sendo um carioca que vive no sol, vive no calor, você vê pela minha cor que eu sou super moreno, de praia. Igual eu também, tô assim, num bronze. Mas o calor no sertão do Ceará, ele é um pouquinho acima do Rio de Janeiro, acima de muito lugar. Então, acho que a grande dificuldade foi essa. Mas é uma dificuldade que em segundos, com uma piada de alguém, com um belo de um café, um cochilinho ali no canto enquanto espera, nada disso. Um gelo na cabeça. Um gelo na cabeça, água gelada, tudo certo. Valeu então, parabéns, eu adorei o filme, adoro o Cine Hollywood, adorei esse. Parabéns, sucesso pra vocês, sucesso pro filme. Que já tá um sucesso o filme, né? Tá um sucesso medonho lá no Ceará, você precisa ver como é que tá, mano. Já tô sabendo. Fizemos 10 vezes a média de sala do filme do Tom Hanks. Eu falei ali pro Fábio, o Tom Hanks agora que tem que vir pra cá fazer. Vem pra cá pra ver como é que a gente faz sucesso. E agora com sustância, tá se achando o garanhão? Preparado que só ele desafia o palitão. Eu acho que vou dar baixa logo na carteira dele. Coragem ele tem. Assopra, unha! Assopra de força, unha! Assopra, assopra, fela da gás! Desembucha, mestre! Arroja, gostosa! Calado de cilim! Este é o Shaolin do Sertão. História pra se lembrar. Nós de veia indo e voltando nessa linda quixadá. E você? Segura aí a minha! O Shaolin do Sertão.